Olá pessoas, quero dizer que esse vídeo é o vídeo número 100 do canal e esse vídeo será diferente. Ele irá mostrar a evolução do canal desde o começo até os dias atuais. Confere aí. Ligado no canal, vamos falar de futebol. Olá pessoal, aqui estou de novo com essa minha voz irritante, vice da Libertadores e Champions League. Vamos lá. Começando por ela, a seleção que sempre mostrou um bom futebol, ficaram de fora. Meu, as seleções da CONCACAF são bem mais ou menos, mas tenho certeza que depois das tretas que o Trump arrumou... Certo, já que não conseguem ir longe nas competições da CONCACAF. Mano, não bastando isso, a zoeira começa quando você tem uma bandeira igual a do Acre. Ainda por um mandante em Copas do Mundo, a Alemanha. Na área dos últimos anos vinha fazendo uma péssima campanha nas Copas. E vinha em uma decadência. Encerrar este vídeo, temos a Finlândia, que não bastava apenas nunca ter jogado uma Copa do Mundo. O país também tem que ter a honra de nunca ter times lendários que marcaram época. E nesse vídeo vamos falar de quatro deles que, na minha humilde opinião, são os quatro melhores de toda a história. Canal UFF, somente em 1995. Então tá, cara, o Campeonato Brasileiro da Série C de 2001. E atualmente eles jogam a quarta divisão do Campeonato Paulista. O Atlético conseguiu essa vaga para a Libertadores após ser vice-campeão do Campeonato Brasileiro de 2004. Atualmente, o Atlético Paranaense tem canal. Estava olhando as seleções que nunca se classificaram para uma Copa do Mundo e pensei, e se juntássemos alguns jogadores de destaque dessas seleções e formássemos uma só seleção? São mais à frente, porém a falta de títulos brasileiros e os dois rebaixamentos pesaram muito na nossa decisão. Tanto de 70 quanto de 86 foi realizado no estádio Azteca, que é a casa oficial da seleção do México e do clube América do México. Que agora era vingança, que ia dar o troco e tal. E logo no primeiro jogo da final, os caras vão lá no Equador e levam 5-1. Atualmente é o Cristiano Ronaldo. O maior goleador da seleção portuguesa é o Cristiano Ronaldo. O jogador que mais vezes vestiu a camisa de Portugal é o Cristiano Ronaldo. O jogador que mais tem gol pela seleção portuguesa em eliminatórias da Copa do Mundo é Cristiano Ronaldo. Boca, não ganhe a Libertadores. Porque a última vez que deu Boca Juniors e Real Madrid em uma final do Mundial, o campeão foi o Corinthians. Em resumo, o Santos jogava contra dois adversários, passava pelos dois e pronto, campeão brasileiro. O Bayern de Munique coleciona 28 Bundesliga, 5 Champions, 3 Mundiais, 1 Liga Europa, 18 Copas da Alemanha e 5 vice de Champions. FIFA, próxima seleção, Ilhas Caimã. Mano, sério, essa seleção tem uma história bem legal pra contar. O país é um território... Olá pessoas, ligadas no canal, vamos falar de futebol. No vídeo de hoje, vamos ver quais foram as 10 piores seleções que jogaram uma Copa do Mundo. Chupa Atlético de Madrid, chupa Arsenal, chupa Manchester City, chupa todos os modinhas do PSG. Anos ocorre essa Copa, ou seja, tivemos 3 edições de Copa Conipa, 2014, 2016 e 2018. E antes de encerrar o vídeo, deixa eu falar um pouco aqui do maior campeão da Série B do campeonato inglês, que é o Manchester City. Pois, que conseguiram ser eliminados na pré-Libertadores para o Tajeres, Taleres, Talheres, sei lá. Mano, merece top 1 disparado. Mano, tinha mais uma fase depois desse jogo. Olá pessoas, ligadas no canal, vamos falar de futebol, ou simplesmente VFF. Eliminatórias para a Euro de 2004, eles realizaram façanhas como ganhar da Suécia na Suécia e da Polônia na Polônia. As seleções da Ásia, parte 2. Há uns dias atrás eu fiz uma postagem na comunidade, um grande nevoeiro. E como a tecnologia era bem diferente da de hoje, o piloto não viu a Basílica de Superga e bateu. Croácia de 1998, eu tenho que colocar. A Croácia conseguiu sua independência em 1991, que é inquestionavelmente o Bahia. O Bahia é o clube do Nordeste que está no mesmo nível dos grandes. O Flamengo foi fantástico, um dos melhores da história. Jogou um futebol lindo, ofensivo, que deu muito gosto de assistir, de 50 milhões de reais.
Mano, 350 milhões de reais é quase metade do que o Cruzeiro deve do Guaratinguetá na Série C. E esse Guaratinguetá estava totalmente falido, tanto que naquele mesmo ano de 2016 foi rebaixado para a quarta divisão do Campeonato Paulista, que no início o Campeonato Paulista era basicamente o Campeonato Paulistano, ou seja, os clubes eram todos da cidade de São Paulo. Só um tempo depois começaram a jogar times de outras localidades do estado. É branca por causa das cores da bandeira de Brasília, e o jacaré de papo amarelo foi escolhido como mascote por ser um animal típico da região centro-oeste. Norte para a Noruega, onde o Fredrikstad. Eu acho que é assim que se pronuncia.